stop walking. Damn dog. Damn dog. É o macho. Acho que ele sabe. Olha essa, olha essa. Olha. O castigo é bem pequeno. Se você... Não, as baleias comem orca como o lobo. Tem orcas em macho. Tuve a oportunidade com um grupo de 8 russos. De atrás de aprende. Não, em bola. Que a russos em marco. E eu disse, não, por favor, não. Okay, tell everybody where you are then. We're in the Yeah, okay, thank you. Bye, bye. Ah, não, eu tô com a fumadora não. Ah, é? A fumadora? He has a GoPro on his helmet. Ah, cool. El Castor. Rauti. You are a bad person. Look, firewood. That's why I came here to show you. Oh god, it's so fluffy. Like cotton. Oh my god, it feels like a cloud. It's like, I feel like laying down in it. So what you doing there, Daddy? It's so refreshing, man. Yeah? Oh, that's so hot. I'm sure you were, Daddy. Yeah, I need to work out a little. You are so weird, Daddy. Woohoo!
Can't say. A little, daddy. Tá. Eu. Eu. O que, daddy? É, foi. Está acontecido algo que no se lo han. Por favor, háganos un correo para evitar accidentes. Marcharemos a su. Estamos arribando a estación La Macarena. Que é de 50 centímetros. Podemos dizer que então nasce formalmente o trem dos presos. Low. Okay, I'm gonna break the ice now. Yeah, break the ice. It's time to break the ice. Quebrou a madeira. Wow. A great demonstration. Punta Arenas. Tem uma bolachinha, alguma coisa? Não, não tem nada aqui. Como ela fechar, né? E aí? Você acha que eles têm frio, ó? Ele tá se divertindo no gelo. Guess gonna go tomorrow. Yeah, the maybe. Weatherman said. Oh, my hands full of doggy fur. Oh, sweet. Oh, that's so cool. Always. Look, daddy, look, wow, daddy, look. Sweet.
snow war. Morte tem neve. Cana. Ah. Deve sim. Tá nevando, gente. Tá nevando bastante agora. É lá. É. Os dois? Tudo dá pra ver melhor, mano. Aquelas cores, velho. Quê? Dá pra ver bem, né? Quantidade de neve. Why did? What do you think so? What do you mean? All you know is the name. Bota, bota, mano. Não, tô tendo que ver tu como é que tá também, com a foto vermelha. Que isso? Uma reunião de zumbis? Ah, não dá. Tá aumentando. Tá o quê? Vai ter que tirar o gelo do óculos na água. É um like a big bald spot in his face. Oh my god! Oh my gosh! Oh my gosh! Que coisa mais linda, gente! Oh my love, my darling, I come. Ahora te la llega mucho. Ay, ¿no? Perfect.
Não. In the river. In the river. Oh. Should throw another. And there it is. Police control. Yeah. El Calafate. Oh, there she is. Get your coat. Sorry. Oh, oh my God. It's freedom. Oh, it's huge! A kind of hell of a Olha o flamingo lá no meio. There's a flamingo in there. They're in the middle of the. Why don't you shoot like as you can see? Over here are the random flamingos in the city. Olha aqui, ó.
love flamingo. Uma coisa cor de rosa no meio do branco. Calçadão na beira da praia, boa. Com flamingos. Com flamingos. Okay, now mommy's gonna take a picture of me. Okay. Beautiful lake, aren't I? JVC. Ah, JVC, sí. Fue. JVC. Después la pasada. Parque Nacional. 9 kilometers away. 9 kilometers. Che vida. We are all. I don't want to get off. Bien? Ah, sim? O quê? Yours is grazing too. Solicitamos a los señores pasajeros permanecer sentados con los cinturones de seguridad ajustados.